Nós vamos reciclar um garrafão hoje com uma tinta spray, tá? Então, você já pode aí adicionar esse vídeo nos seus favoritos, compartilhar esses vídeos nas suas redes sociais, tá? Pois eu vou estar compartilhando aqui, vou estar ativando o WhatsApp para você receber a modificação. Não precisa você responder essa mensagem que você recebeu agora do vídeo, porque ela é automática do WhatsApp, das transmissão ao vivo, tá, gente? Então, não tem necessidade de você aí responder essa mensagem. Eu mandei uma mensagem onde da promoção nossa dos papéis de decoupagem do mês de outubro, dois kits ali que eu montei, assim, nem está dentro do site, tá? Montei dois kits na promoção Relâmpago. Até segunda-feira, esses dois kits vai estar R$35. Eu mandei para vocês o link, a foto dos dois kits, tá? Vou estar adicionando os outros contatos que eu não mandei ainda. Vou estar mandando para vocês os dois kits aí. Você que recebeu, não te preocupe que essa promoção é para segunda-feira, tá? Segunda-feira você pode fazer o seu depósito bancário dos dois kits de papéis de decoupagem. Aqui já tem uma foto, né? Aqui já tem uma decoupagem, né, do kit. Aqui já tem a outra, ó. Eu já recortei. Você vai estar recebendo ela assim, desse jeito aqui, ó, tá? E também aqui já está meu WhatsApp para você estar... Aqui tá outra foto do nosso outro kit, tá? Foto não, as decoupagens, falei errado. E aqui está o nosso WhatsApp para você estar adicionando. Deixa eu arrumar aqui. Aqui vai ficar melhor para te adicionar o WhatsApp aí, tá? Você adicionando esse WhatsApp, você já pode estar mandando aí para mim um WhatsApp reservando esses dois kits que eu vou mandar a foto para vocês do kit. É um de Natal e um de flor. R$35 os dois kits. Somente só até segunda, tá, gente? Segunda-feira já termina todas as promoções, tá? Então, esse aqui é uma vantagem enorme para você receber esses kits aí da promoção. Então, esse kit ali, ó, é fundamental. Eu amei esse kit ali, dois kits por R$35. Eu tô procurando a imagem deles aqui para mostrar para vocês aí, se eu consigo achar aqui para mostrar para vocês as imagens das fotos dos kits. Deixa eu ver aqui se eu acho nos meus arquivos. Tô tentando achar, achei. Olha aqui, meus amores. Esses dois kits, ó, aqui é um kit de Natal, né? Ó, umas imagens maravilhosas de Natal. E agora vai vir o outro de flor. São esses dois kits aí, ó, por R$35. Então, só você mandar um WhatsApp pra mim aí e me adicionar no WhatsApp aí, você vai estar por dentro desses dois kits aí que você mandei pra vocês aí no, nas mensagens, tá? E se você quer ficar atualizado, recebendo mensagem do WhatsApp aí, dos vídeos da Vitrex Art, então só você adicionar esse WhatsApp aí, ó, 51997-420987. Aqui está o meu canal do YouTube, Reciclar Arte, Reciclagem JC e Vitrex Art. Obrigada, Dulce. A Dulce colocou meu WhatsApp aí pra vocês, tá, gente? Então, só vocês clicar no link que a Dulce colocou aí, vocês vão estar atualizadinho aí no WhatsApp aí, tá? São as decoupagens, né, da promoção. São essas aqui. Uma delas, né? Olha esse aqui que bonito. Então, eu já recortei, né, gente, algumas aqui. Essa aqui tem 13 por 18. Dá de você aplicar normal aí no seu garrafão, tranquilo, tá? Eu mudei de lugar aqui. Aqui está o nosso garrafão. Você simplesmente vai pegar a tinta spray, tá? Eu tô usando essa aqui da Tech Bond. É uma tinta spray da Tech Bond rosa, rosa. O nome dessa tinta é Rosa Rosa da Tech Bond, tá? Então, qualquer uma tinta spray, você pode estar usando na peça. Daqui um pouquinho, eu vou estar lá no Reciclagem JC fazendo um vídeo de um vidro, como pintar o vidro com tinta spray. Então, você assiste aqui o passo a passo desse garrafão, tá? Nós vamos estar fazendo ele aqui agora. E aí, depois, nós vamos passar lá
reciclagem JC fazer o vidro pintado com a tinta spray, que muitas de vocês estão com dúvida como pintar e ele não sai. Meus amores, a tinta spray, eu tô amando trabalhar com ela. É uma tinta spray que ela não sai nas peças, tá? E ela não fica grudenta, ela fica com uma alta definição nas peças, olha bem, com alto brilho, tá? Ó, com alto brilho ela fica. Eu vou usar exatamente aqui a minha decupagem, onde tinha um selo aqui, tá? Então, vou estar colocando a minha decupagem aqui. Então, vai ficar muito fácil nós trabalhar. Aqui está, eu já recortei. Eu vou adicionar ela aqui. Vocês me perguntaram como faz para recortar. Eu vou arredar ela pro lado. Eu vou te ensinar como recortar elas, tá? Enquanto isso, eu vou deixar meu WhatsApp aqui. A Dulce já deixou meu WhatsApp para vocês aí. Aqui está a nossa decupagem, né? Eu vou pegar uma tesoura, qualquer tesoura você pode estar pegando, e eu venho assim, ó. Você percebeu que aqui, ó, parece que não tem folha, né? Olha. Então, eu vou te ensinar você começar a recortar essa decupagem. Eu começo por aqui, ó. Só você não pode estar mexendo com a tesoura. O que você precisa fazer é só mexer com o papel. Só o papel e a tesoura fica praticamente no mesmo lugarzinho, ó. Ó, gente, só o papel que eu vou virando o papel, tá vendo, ó? Olha aqui. Sim, ó. Agora eu recorto esse pedacinho e eu venho aqui de novo, ó. Aqui por dentro eu entro, eu venho, olha, saio fora. E eu pego aqui na beirada de novo, ó. Ó, então não tem muito segredo para se fazer, só a virada do papel. Muitas pessoas ficaram com dúvida. Cris, como é que tu faz para cortar? Ó. Eu faço assim, ó. Aqui parece que não tem folha, tá vendo? Deixa eu mostrar para vocês, ó. Aqui vamos fazer as nossas folhas, tá? Você que não é inscrito no canal, já se inscreve. Boa tarde a todos, bom dia, boa noite. Ó, que eu venho aqui, eu afundo para dentro, faço a minha folha. Aqui de novo, faço a minha folha. Então, aqui você vai fazer as suas folhas nesse final da decoupagem. Ó. Então, não tem muito segredo para você recortar essas decoupagens, tá, gente? Se você pediu o pedido a segunda-feira dos dois kits por R$ 35 que eu montei, um exclusivo de Natal, você me pede no WhatsApp, Cris, eu quero ver os kits da promoção. Eu te mando no WhatsApp a foto deles. Aí você faz segunda-feira, eu consigo mandar para você. Você recebe 7 a 10 dias. Os correios voltaram ao normal, tá, gente? Os correios voltaram ao normal, graças a Deus. Que tava faltando gente para trabalhar, os correios agora voltaram tudo ao normal. Sexta-feira voltaram tudo. Aqui eu faço isso aqui, ó. Seguro aqui. Ó. E aqui você percebeu que ficou um pedacinho branco, né? E para nós tirar esse pedacinho branco, o que que eu faço? Eu entro aqui, ó. Ó. Vira a decupagem. E aqui eu viro aqui, ó, pra cima. E aqui eu viro assim, ó. Ó. Depois nós só colhemos aqui, ó. Tá vendo? Não se esquece de se inscrever no canal e deixar seu comentário, tá? Se inscreve aí, ativa o sininho, deixa seu comentário. Manda aqui nesse WhatsApp, ó. Que está meu WhatsApp, 51997-420987. Aí está meu WhatsApp para vocês. Vamos lá. Você consegue pegar duas folhas de ofício assim, ó, para você apoiar a sua decupagem aqui em cima. Assim, tá?
E a cola que você vai usar nessa decupagem vai ser cola branca, cola escolar, gente. Cola escolar, você vai usar nessa decupagem. Cola escolar, tá? Então, não me usa outra cola. Tem que ser cola escolar. Minha cadeira deu um pane aqui. Esponjinha. Não deixa essa cola aberta que nem eu deixei, ó. Olha aí, ó. Olha, gente, ela seca a cola, tá? Ela evapora. Ó. Você tem que ter um cuidado. Olha ali, ó. Não deixa a sua cola aberta que nem eu fiz, tá, gente? Olha aí, ó. Olha bem. Tá vendo? Esponjinha, você faz isso, ó. Você que não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o seu comentário, pra você sempre ficar atualizadinho aqui. E aqui você vai precisar de dois plásticozinhos também, tá? Sempre de dentro para fora, apoiando o dedinho no meio da decupagem, pra não levantar a decupagem, tá? Ó. Feito isso, você vai precisar de um saquinho plástico aí. Você vai levantar sua decupagem com todo amor. Pegar seu garrafão assim. E você vai apoiar ela assim, ó. Saquinho plástico. Ó. E eu vou colocar o outro do outro lado aqui. O procedimento é o mesmo, ó. Apoia sua decupagem ao meio. Segura assim. Tira. E essa folha você coloca a secar para fazer a próximo trabalhozinho seu. Puxa aqui. Vira assim. E vamos aplicar aqui, ó. Bem entre meio. Você fez isso, só o saquinho de plástico já basta, tá? Ó. Olha que maravilha. Ó, ficou meu garrafão assim, ó. Tá vendo? Eu já mostro pra vocês o kit aí, tá? Só um pouquinho. Só pra nós terminar aqui, pra nós não... Ó, desse jeito aqui, ó. Vendo, ó. Olha aí, gente. Agora, nós vamos decorar a nossa tampa. Eu deixo parar um pouquinho pra nós virar o garrafão ao contrário. Agora eu vou virar o garrafão deste lado em cima do nosso suporte. Em cima do nosso suporte, eu coloco o plástico, tá? E viro ele assim, ó. Assim aqui, ó. Pra ele não manchar a nossa decupagem, tá? Porque a nossa decupagem, ela tá úmida, tá, gente? Por causa da cola. Querendo eu, querendo tu, a nossa decupagem, ela umedece por causa da cola. A cola tem água e ela fica, ó, úmida. E essa umidade pode prejudicar a nossa decupagem. Nós colocar ela virada o garrafão assim e grudar e descascar a nossa decupagem, tá? Porque ela tá totalmente úmida. Então tem que ter esse cuidadinho aí. Tendo esse cuidado. Gente, eu não atendo ligação no WhatsApp. Não adianta ligar. Eu não atendo nenhum tipo de ligação no WhatsApp, nem no WhatsApp, nem fora do WhatsApp. Só atendo mensagem de voz e mensagem de texto. Vamos agora achar uns acessórios para nós colocar no nosso garrafão.
Eu tenho um acessório aqui bem rápido para nós colocar. Ah, outra coisa, você pode estar pegando um stencil de folha assim, ó. Eu fiz um trabalho agora há pouco e tá fazendo umas folhas aqui pelo meio, ó, tá? Você pode estar colocando, já tem um garrafão no canal aqui com folha de stencil. Já ensinei vocês a fazer aí no canal. Como esse nosso garrafão... Deixa eu ver. Esse nosso garrafão, ele é um rosa, eu vou colocar essa renda aqui no nosso garrafão, tá? Eu vou começar por aqui, ó. O segredo da renda é só você acarcar ela para ela fixar na cola. Se você segurou a sua renda na cola, ele não vai descolar, tá, gente? Claro que ninguém vai pegar uma arte dessa e vai ficar puxando a renda para cima, né? Óbvio. Ó. Vamos passar a renda ao redor. Se você quiser colocar cola bond, sem problema, você pode colocar normal, mas é um gasto desnecessário aí pra você, tá? É um gasto totalmente desnecessário aí. Apostila, já passo meu WhatsApp. A Dulce já colocou meu WhatsApp pra vocês aí. Eu dei um oi pra Dulce no WhatsApp e no fim não falei com a Dulce que eu queria. Ô, coisa séria, eu tô com a cabeça no ar. Eu vou fazendo isso aqui, ó. E você percebeu que aqui vai sobrar um pedacinho de renda, né? Então, vamos cortar bem. Nunca corte a sua renda aqui no meio, tá, gente? Ó, sempre corte fora. Assim, ó. Ó. Sempre fora, tá? Garrafão deste, por quanto posso vender? Já falo pra você, tá, José? Oi, José, tudo bem? Obrigado pelo carinho de todos vocês aí. Esse garrafão, ele depois de pronto, gente, você pode estar vendendo ele a 50 reais, tá? 50 reais você pode vender ele tranquilo aí na sua residência normal. Aqui nesse canal Vitrex, eu vou trazer só garrafão e o nosso curso, tá? Um dia eu coloco uma aula do garrafão e um dia eu coloco a aula do nosso curso de vendas aí. Quem já assistiu nessa aula de venda? Aqui eu vou levantar minha renda e vou botar um pinguinho de cola e vou descer a renda, tá? Assim, ó. Desse jeito aqui. Não, obrigado. Aqui assim eu faço isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Assim, ó. Eu vou virando ele, porque eu tenho que colar toda essa renda aqui só com um pinguinho de cola, ó. Tá? Só um pinguinho. Pra ele não repolhar depois e não levantar, tá? Deixa eu ver o comentário. Eu já assisti. Você gostou da aula, Marisa? O que que você achou da aulinha lá de vendas? O que que vocês acharam? Você que assistiu, você gostou? Foi útil? Apostila, são duas apostilas, tá, gente? Por R$ 35,00, tá? E as apostilas são totalmente completas pra você aí. Venda pelo WhatsApp, como montar as coisas pra vocês aí. Você tá começando um negócio. Gente, eu quero ajudar vocês aí. Porque eu não quero que vocês fiquem com o material encalhado. Ó. Ele ficou assim, ó. Desse jeito aqui, tá vendo? E agora vamos fazer o nosso gargalo. Nós precisamos arrumar o gargalo dele aqui, tá? Vou achar um acessório. Esse gargalo eu vou colocar esse pedacinho aqui nesse lado. Só um ladinho, provavelmente. Deixa eu ver. Não. Não. Vou colocar outra coisa nesse gargalo. Deixa eu achar aqui. Eu tenho esse acessório aqui, ó.
Esse acessório aqui é de uma sandália, tá, gente, ó. Então, eu vou vir colocar ele aqui no meio, ó, tá vendo, ó. Ó, o segredo, só apoiando e colando, tá? Ele vai ficando desse charme aqui. Deixa eu puxar mais para trás o garrafão para vocês enxergarem bem. Quando você receber a mensagem do WhatsApp dos vídeos, ele é totalmente automático. Quando eu entro aqui no canal, eu ativo o WhatsApp lá, vocês recebem a mensagem automática, tá? E não precisa vocês responderem, vocês saberão que eu tô ao vivo no YouTube. Somente do Vitrex Art você recebe o link, tá? Dos outros canais você não tá recebendo. Ó. Então, meu gargalo ficou assim, ó, tá? Aqui, ó, aqui ficou uma rendinha levantada. Uma rendinha levantada, você já vê a diferença. Pronto, já grudemos ela. Agora só falta nós colocar um pequeno acessório dourado aqui, ó. Não, muito feio. Deixa eu ver uma coisa aqui. Não. Deixa eu deixar ele assim, como ele está, para não estragar. Aqui, ó. Vou botar. Eu sabia que tinha que ter mais alguma coisinha aqui. Ó, gente. Eu vou vir aqui, sempre cortando bem aqui as pontinhas desses fios, tá? Vocês não levem o barulho de propaganda no fundo do vídeo, tá, gente? Eu tô gravando durante o dia. Porque de noite eu tenho culto, daí não tem como eu gravar vídeo, tá? O importante é você ver a aula, o importante é você fazer e ganhar dinheiro, né? Importante é isso. Esses acessórios vocês pedem para suas amigas. Geralmente todo mundo tem um colar velho em casa que estragou, vai botar fora. Então diz para elas guardar para vocês. Ó, se tiver um colar aí, guarda para mim. Uma pulseira que você não vai usar mais, guarda aí para mim. E geralmente as meninas guardam, tá? O segredo do artesanato é união. A união faz a diferença. Aqui, ó, botei um pedacinho do de cima aqui embaixo. Ai, minhas mensagens não tô conseguindo achar agora aqui, peraí. Muito bonito as cores dessa garrafa, José. É verdade, um ajuda o outro. Verdade, José. Eu fico um pouquinho em silêncio porque tá passando carro de som na rua. Coxa sobre coxa, corte americano quilo, por apenas R$ 4,99. É isso mesmo, coxa sobre coxa, corte americano quilo, só R$ 4,99. Empanado de frango 100 gramas à unidade, a 89 centavos. E ossinho de porco quilo, a R$ 2,99. E no feijão de frutas e verduras do mercado de açougues Inter. Produtos fresquinhos da melhor qualidade, selecionados especialmente para você. E agora vamos colocar aqui um cordãozinho. É uma fitinha de cetim, é um cordãozinho de cetim, tá? Que você compra nos armarinhos. Então aqui eu faço isso aqui, ó. Eu vou usar a frente dele aqui, né? Ó, então vou ter que botar um pinguinho de cola aqui que levantou a minha
a renda. Sim, ó. Sim, tá? Então, eu vou pegar aqui o meu cordão, o meu aqui na frente, ó. E eu vou dar um nozinho nele aqui, gente, ó. Ó. Aqui assim, bem pequenininho, eu vou dar um nozinho nele aqui, ó. Tá vendo? Um ficou mais alto e outro ficou mais baixo, porque eu vou fazer aqui uma colagem nele aqui, ó. Um pouquinho de cola. E aqui em cima eu vou colocar algo nele que nós coloquemos no gargalo dele pra combinar, tá? Ó. Eu dou um pinguinho de cola aqui, ó. Tá vendo? Eu venho aqui, ó. Ó. Ficou bem bonitinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha. Tá vendo? E agora aqui, eu vou puxar ele pra cá, ó. Tá vendo? Eu vou dar um pinguinho de cola aqui, ó. E em cima também, pois eu vou colocar mais um acessóriozinho do nosso gargalo ali. Isso você pode fazer essas combinações nele assim, ó, tá vendo, ó? E o outro eu puxo pra cá, ó. Olha que maravilha que ficou. Se você for usar tinta PVA, você passa o primer no seu garrafão, tá? Deixa secar bem sequinho ele, aí você vem com essa tinta PVA rosa, deixa secar e você vai fazer o procedimento normal assim, tá? Então ele ficou assim, ó, com essa voltinha assim. E agora aqui no nosso gargalo, vamos colocar um também, tá? Ó. Ai! Sim, ó. Assim, ó. Tire, eu vi esse? Ficou além. Eu poderia acrescentar também no meu garrafão uns pedacinhos nele ao redor para combinar com a minha peça aqui, ó. Vou botar um aqui, ó. Ó. Assim. Aí eu viro e coloco o outro mais para cima, um mais para baixo, entendeu? Ó, boto outro aqui, ó. Sim. Vou dar uma dica pra você também aqui, que eu sempre faço, eu usava um suporte, mas eu achei o suporte muito grande. Eu coloco um aqui, ó. Olha que maravilha que ele ficou, tá vendo? E aqui já tem os três aqui, vai combinar. E agora, nesse meu garrafão, eu só vou usar mesmo o verniz, tá? Só o verniz e nada mais. Pra tua cola quente não ficar sujando a tua bancada, eu uso um... Ai, derrubei tudo aqui no chão. Eu uso um papelãozinho pra largar lá em cima, porque isso aqui vai pegar tudo na nossa bancada, então pega tudo em cima do papelãozinho. Eu largo a cola quente assim e coloco assim. Eu fiz um suporte, já tem no canal Reciclar Arte, um suporte de cola quente. Eu não gosto muito, que ele garra muito espaço pra gravar vídeo no YouTube, é muito ruim. Então, eu achei melhor assim, ó. Um papelãozinho, você coloca em cima e fica ótimo a sua cola. Depois só limpa, ó. Não suja a tua bancada nem nada, tá? Eu vou mostrar os... Agora vamos colocar só o nosso verniz, tá? Eu uso esse verniz aqui da Colorgin. Esse verniz aqui eu uso ele, tá? Esse aqui. Oi, meu amor linda. Tudo bem, meu amor? Esse aqui. Tira um print, leva no material de construção. Você vai estar comprando igual. E o meu verniz eu uso só em cima da minha decoupagem. Assim, ó. Deixa secar. Sim, ó. Passa a primeira demão. Aí você vai esperar secar a primeira demão
e vai passar a segunda de mão, tá? Aí você pode estar lavando essa peça aqui normal, sem nem... Ó. Que vocês acharam dessa peça? Olha aí, ó. Ficou assim, ó. Desse jeitinho. Então, vou mostrar pra vocês a nossa apostila da Vitrex Art, tá? Ó. A segunda edição é vender artesanato nas redes sociais. Tem aqui pra você. E a primeira edição, como vender artesanato. Aqui na segunda edição, você vai vender artesanato pelo WhatsApp, você vai vender pelo Instagram. Você vai aprender a abrir uma conta no Instagram direitinho. Abri a minha essa semana, tá, gente? Nem divulguei meu Instagram ainda. Se você quer me seguir lá no Instagram, é só você colocar Vitrex Art. Você vai me encontrar lá no Instagram, tá? Ó, Vitrex Art, você vai estar me achando lá no Instagram. Chega lá, me segue no Instagram. Eu vou começar a postar as coisas minhas aqui do YouTube no Instagram também, tá? No Facebook eu tenho a página Reciclar Arte Oficial. Você clicar Reciclar Arte, já vai encontrar a bonequinha da Reciclar lá. Que é a vermelhinha, né? Olha o barulho. Aqui está meu WhatsApp, 51997-420987, esse é meu WhatsApp. Também, se você quer se aprofundar mais em vendas de negócio, tem um canal, tá? Que é do meu enteado, um canal maravilhoso. Ele me mandou o link do canal dele hoje, ontem, aliás. Ai, fiz o favor de comer minha unha. Ai. Ele mandou o link do canal dele pra mim ontem, tá? É, ele tá dando um curso grátis lá pra todo mundo que quer ser empreendedor. Pra todo mundo que quer conhecer, saber abrir o seu negócio, como construir o seu negócio. Ele tem vários videozinhos de aula lá. Sobre negócios também, muito bom. Se você quer chegar lá no canal dele, o nome do canal é Ivan J, só o J mudo, Martins. Ivan J Martins. Você vai lá, se inscreve no canal dele e assiste os vídeos dele. Ele tem um ensinamento muito bom para quem quer ser empreendedor, para quem quer fazer do seu negócio, não só para artesanato, qualquer trabalho, para quem vende doce, bolo, torta, para quem vende salgadinho, para quem faz festa de aniversário. É para todo este povo que está querendo criar um negócio, ser empreendedor. Então, no canal dele, você vai aprender tudo isso lá no canal dele. É um ótimo canal. Recomendo para vocês. É Ivan J. Martins. J. Mudo Martins, tá? Ivan J. Mudo Martins, tá? Só clicar Ivan J. Martins, você vai encontrar o canal dele. Chega lá, assista os vídeos. Você pode até dizer que veio do Vitrex Art, tá? Para ele saber de onde é que vocês vieram. E é isso aí. Espero, ó, gente, como seca muito rápido o nosso verniz, ó. Seca muito rápido, olha aí, ó. E aí eu venho com a segunda demão. Eu venho com a minha segunda demãozinha de verniz. Pronto. E agora é só deixar secar e vender ele por R$50 aí, é o preço que você pode estar vendendo esses garrafão aí. R$50 tranquilo, tá? Tranquilinho, tranquilinho, tranquilinho. Então é isso. Espero ter ajudado vocês. Espero que vocês tenham gostado. Já peço para você se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais. Também lá no Reciclar Arte também tem vários vídeos de garrafa. Reciclagem JC tem variedade de vidros só de palmito. E aqui no Vitrex Arte, variedade de vidros de garrafões que vai ter. E o nosso curso, que é de como vender artesanato, como montar seu negócio, como tirar a carteirinha do artesão, que tá nas apostilas aqui também, tá, gente? Esse passo a passo tá aqui nas apostilas. Nessa apostila, a última edição, ela tem um algo completo aqui. Deixa eu ver onde que tá ela. 7 maiores erros ao divulgar o seu artesanato no Facebook. Tem muitas pessoas que pensam que estão arrasando e estão errando no divulgar o seu material. Aqui, como formalizar o seu negócio de artesanato. Tem aqui nessa apostila, como você formalizar
esse negócio teu do artesanato. Ó. Como ser um NEM individual ou artesã? Para se formalizar como microempreendedor individual, o artesão precisa desenvolver algumas das atividades abaixo. Eu coloquei algumas atividades abaixo aqui, ó, do artesão que você pode fazer. Mas no site do NEM tem uma variedade de artesão, de profissão do artesão lá, tá? O que é um microempreendedor NEM? Artesão, microempreendedor individual, principais vantagens. As vantagens tem tudo aqui para vocês, tá, gente? Como se formalizar um negócio de artesanato como microempreendedor individual? Desenvolva uma atitude mental positiva. 5 dicas para lidar com altos e baixos nas vendas do artesanato. Tem 5 dicas aqui para você, quando você está no topo e quando você desce um pouquinho e quando você desce no baixo. 5 dicas para você lidar com essas situações. Hoje eu vendi para R$300, ontem eu vendi para 150, hoje eu vendi para 50, uma simulação que eu estou fazendo para você. Como lidar com essa situação, como dicas para você dentro dessa apostila, tem tudo aí para você, tá? Então é algo bem interessante para vocês. Então é isso, espero ter ajudado, beijo no coração de todos e até o nosso próximo vídeo. Amo vocês, não esqueço disso, tá, gente? Não te preocupa que eu vou mandar o WhatsApp para vocês das nossas promoções de papéis de decupagem. É para segunda-feira, tá? Não te preocupa aí.